Mano, falar pra você, velho, porque hoje eu tô bolado, mano. Todos meus amigos, família, tá tendo esse punho, esse pum pum. É esse punho aí, rapaziada. É, mano. Tem gente que tá tendo sorte, né, pô? E tá ganhando ele aí com 39 diamante. É, e já outros tem aquele código, né? Vamos recolher tudo? Boa. Pegamos. Vamos lá no Croft. Sniper, pistola, granada, outro. Vou aproveitar e dar uma olhada naquele. Ah, o punho aqui, ó. Aê. Pede, cadê o novo? Ó, o novo aqui, ó. Equipar. Equipado. É, pô, e já eu, pô, só tenho ali 257 diamantes, mano. Nem que eu bugue a Garena, mano, mas hoje eu pego esse punho. Gol de trivela, não, eu quero o evento do punho. Oxi! É isso, rapaziada, mano, aqui, rapaziada, o evento do punho, mano. Eu tenho que ganhar esse punho, rapaziada, eu tenho que ganhar, mano. Mas você está vendo ali, tropa, eu só tô com 257 diamantes. E aí que tá, rapaziada? Mano, tá geral falando que esse evento tá muito difícil de pegar mesmo punho, família. Mano, rapaziada, mas eu quero esse punho, mano. Porque, mano, meu amigo, rapaziada, na TNT, Domingos, mano, os caras tá tudo com punho, família. Mano, só eu que não tenho, pá, eu olho pra mão do meu amigo lá. Poxa, mão roxa. Eu falei, ah não, mano, tem que ganhar esse punho, rapaz. Tem que ganhar esse punho, velho. Mas tem que, família, fazer milagre, velho. Mano, 257 diamantes, velho. Mano, tem gente que falou que pegou com 300 diamantes. Será que eu vou ser a pessoa que vai pegar com 200, mano? Aí eu não sei, hein, rapaziada, ó. Aqui o evento, cadê, ó? Vê prêmios, pá, deixa eu ver aqui, ó. Olha aqui, rapaziada. Se liga. Caraca, que coisa linda, tropa, mano. Olha essa mão, rapaziada, pegando fogo aí, sei lá, mano, ó. Mano, é muito difícil, velho, ó. Aqui tem umas skins aqui, o que é isso? Caixa de loot. Ó, eu acho que, ó, o que a pessoa vai ganhando aqui, isso daqui, essa bola. Aí a pessoa, se chegar no 5, ganha uma coisa, né, mano? Eu tenho esse emote aqui da bailarina, vou, pai, não quero só falar não, hein. Tem que ter algum bug, rapaziada. Mano, sempre tem algum bugzinho assim, pá. Ó, vou girar o de 9 logo, rapaziada. Depois o de lá do 39, né? Vai que, né? Tá geral falando que o de 9 tá dando mais sorte, beleza? Vamos girar? Confirmar. Vai. Bora ver. Rapaziada, de primeira não foi. Oxi. Isso daqui pra trocar. Ó, mano, vamos girar, rapaziada. Calma. 9 diamantes, pô, barati, mano. Tem que ter, rapaziada, algum bug. Ó, isso daqui, mano. Tem que ter algum bug. Vou fazer um emote aqui. Vai aqui, né? Fazer um emote da bailarina. Pronto, pronto. E já gira. Vou entrar logo girando, beleza? Ó. Ganhei. Será que Rex Gamer BR ganhou uma nova mão roxa? É. Ganhei! Oxi! Mano, caralho, mano! Parabéns, você ganhou um toque. Oxi, como assim, rapaziada? Caraca, véi! Ah, mano! Ah, velho, era pro punho tá aqui, mano. Acho que vai ser difícil, hein, mano. Mas, mano, dá pra ver que eu já tô com sorte, família. Mano, vamos girar aqui o olho royale. Gira aqui, isso vai que... Pra dar aquela bugadinha, né, rapaziada? Vai que buga lá o evento. Não, girei meu ouro, pronto. Agora vamos vir, mano, vou fazer a mesma coisa. Girar e já vou clicar logo. Porque, mano, vocês viram, rapaziada, ganhar aquele coisa lá, uma bola dourada. Toque, velho. Calma, rapaziada, mano. Eu vou tentar gerar de 39, mano. É o jeito, mano. Mano, será que essa roupa, rapaziada? Mano, não sei, mano. Já gravei muito vídeo com essa roupa aí. Vai que, né? Mano, tem louro, ó. Eita, mano, agora ganha, rapaziada. Pô, a galera fala, pô, que roupa feia, mano. Vou dar o punho aí pra esse cara ficar bonitão, pá. Ó, já vem. Veio. Calma, mano. Calma. Mano, família, vou fazer aqui, mano. Vou trocar de personagem. Vai que, né, mano. Eu vou gerar de 39. Beleza, vou trocar, mano. Vamos botar o Ada aqui, pô, é príncipe não, véi. Que príncipe, oxi. Caraca, rapaziada, mano, vou botar roupa iniciante aqui.
Vamos botar roupa boot, cadê? Mano, tem que ganhar a família. Mano, pô, velho, caraca, 212 diamantes, não ganhei nada, velho. Pô, só, ganhei aquele coisa lá dourado, né, mas, pô, eu quero é o punho, velho, pô. Dá na cara dos meus inimigos, velho, na cara da minha Zé Cocada. Aqui, vai, tira, vai, embora. Vai, tira. E gira, já vou girar. 39, mano. Veio... Ah, não. Caraca, rapaziada. Mano, não veio, velho. Pô, 173 diamantes, velho. Não bugou. É, mano, vamos clicar aqui. Ó, mano, vou clicar em... Oxi. Ó, rapaziada, dá pra trocar, mano. Vamos trocar aqui. Ah, eu vou trocar essa... eu não quero essa skin, não. Bora trocar, mano. Vamos trocar. Quanto giro dá esse daqui? Troque. Oxi. Consegue, mano, não sei quanto giro não, mas vou girar, beleza? Dois giros. Veio! Ganhei! Oxi! Ah não, mano! Ah não, mano! Mano, não, velho! Mano, rapaziada! Mano, ficou do lado, véi. Mano, ah não, mano. Mano, esse daqui dá muita sorte, velho. Esse daqui dá muita sorte. Mano, família, quase eu ganho, véi. Quase. Ó, mano, tô ganhando é isso, véi. Meu Deus, ó, parabéns, pá. Ah, mano. Não vou tentar fazer algum bug, rapaziada. Ó, vou clicar, vou aqui no V-Prêmio. Vou clicar 10 vezes em cima do punho. Vamos lá. 1, 2. Não, vamos clicar aqui na bola primeiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos clicar aqui no punho agora. 1, 2, 3, 4. Não, ah não, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E gira de 39. Obrigado, Garena. E obrigado. Ah. Ai, cara, calma, mano. Calma. Pô, velho, essa roupa aqui deu sorte, mas também deu azar, mano. Será que essa máscara, rapaziada, mano? Pô, rapaziada, mano, fiquei tão feliz, velho. Pô, pensei que ia ter o punho, velho. Pô, ficar com a minha mão roxa, velho. É isso, né, mano, pô. Bom, rapaziada, botei o cabelinho do Saiyajin aqui, do Goku, mano, botei o cabelinho do Naruto aqui. Pronto, rapaziada, ó. Botei o cabelinho do Naruto, rapaziada, ó. Mano, vamos girar de 9 aí. Vai, agora vem. Veio, ganhei. Ah, não, de novo. Ah, não, velho. Ah, não, calma, ah, não, desisto. O que é essa, não? A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Mano, se eu tivesse girado do Stream 5, mano, eu ganhava, ficou do lado. Ah, não, esse emote de novo, não, velho. Mano, vai acabar eu ganhando a skin principal, doido. Ó, vamos girar esse daqui, aí depois do... ó, aí agora eu vou aqui e troco. Mano. Ai, mano, calma, vai. Pô, rapaziada, pô, meu sonho, rapaz, ter esse punho, velho. Veio, ah, não, mano, calma, vamos ver, tem mais gira aqui. Oba. Mais dois girinhos. Ah, mano. No, agora vem, velho. Agora vem. É, tropa, se prepara. Oxi, nem a calça foi, mano. Calma. Ó. Coisa angelical, pá. Isso. No. Agora vem, mano. Pô. Mano, vou virar o 39. Quero nem saber. 39, pá. Obrigado. E veio. Ah, não, velho. Pô, velho. Calma. É, mano. Tem que vir com essas coisas aqui, rapaziada. Porque se não vir, mano. Ah, não passou, mano. Vida, né, mano? Pô, velho, preciso que ia ganhar aqui. Mano, ainda tem dois giros, velho. Vai. Ah, rapaziada. Pô, mano, tô muito triste aqui, mano. Vou girar só de 9, mano. Pô, não vou ganhar, mano. É. Vem cá, AK. Meu Deus, pra que eu tenho AK? Essa AK, mano. Eu sei, eu tenho uma AK do dragão, mano. Pra que eu quero isso, mano? Ó, a AK que eu tenho, Garena. Ó, a AK que eu tenho. Ó. Agora vem, mano. A AK do dragão vai dar sorte. Ó. Vem.
veio. É, rapaziada. Último giro, família. Será que o Rex Game vai ganhar, mano? Último giro aqui de 39, só vou trocar aqui. E se eu não ganhar, não ganho mais não, hein, velho. É isso, família. Aí dá pra trocar mais. Já troca, mano. Troca todo, pá. Pronto, pronto, família. É, rapaziada, se eu restou ali 41 diamante, mano, dá pra girar só mais um. E é isso, rapaziada. Eu vou ter o punho em 3, 2, 1. Halbidibitiris Dragon. Vai. É, será que Rex Game BR teve a sorte de ganhar o novo punho roxo? Ah, não! Não é possível! Rapaziada, pensei que ia ganhar o punho aqui, velho. Só ganhei coisa que nem queria, mano. Só restou 2 diamantes. É, família, pensei que, pô, ia ganhar o punho, velho. Tava mó feliz, velho. Até, ó, mano, ó a combinação que ia ficar. É, rapaziada, não deu pra ganhar o punho, né, mano? Tô meio tristão aqui, né, própria. Mas esse foi o vídeo, família. Se você gostou, rapaziada, deixa o like aí, beleza, rapaziada? Se inscreva no canal e falou, valeu, fui.